Olha isso aqui, meus amigos. Quê? Que é isso? Bom, então começando aqui, galera, meu personagem nesse ponto está com vitalidade 17, mente 10, tenacidade 12, força 20, destreza 18, não mexi em inteligência, fé e arcano, nível 23, basicamente. E estamos aqui utilizando a espada grande do Lorde 2, tá? Escudo de latão, medalhão ambar carmesim. Temos já 6 frascos aqui, basicamente. Bom, eu tô vendo ali que tem uma casa enorme ali, ainda não sei do que se trata, mas parece que tem uma caverna aqui, ó. Vamos investigar essa caverna. Será que não dá pra subir? Tem uma caverna bem aqui, ó. Tá com cara de que não dá pra subir. Vou dar uma volta, deixa eu ver aqui. Tô aqui nessa parte de baixo do mapa. Próximo ao cárcere perpétuo dos lamentos. Vou explorar essa parte aqui, ó. Eu ainda não explorei. Vamos ver se consigo ir subindo por aqui assim. Ó, aqui deu. Sobe aqui contornando. Cai aqui. Tem uma caverna aqui, ó. Caverna da ala do mausoléu. Vamos ver, vamos explorar aqui. Ver se é uma área relativamente ok, né? Musgo da caverna. Pântano? Será que é... Ih, mano. Tava demorando, hein? Tava demorando. Área de pântano. Nem sei se eu vou conseguir explorar isso aqui agora. Cogumelo tóxico. Inventário. Será que dá para explorar? Eu acho que sem uma armadura de toxicidade, acho meio complicado, hein? Complicadíssimo. Flor venenosa. Vamos ver aqui inventário. Vamos ver se tem alguma coisa. Alivia podridão escarlate, cura doença de podridão. Aumenta a imunidade temporariamente. Morri? Que legal, hein, velho. Vou tentar explorar esse lugar aqui agora não, mano. Eu preciso de uma armadura ou itens resistentes a veneno. O lugar aqui, por agora, tá meio fora de cogitação, hein. Deixa eu colocar uma marca aqui no mapa. Colocar um castelinho ali para eu poder voltar depois.
Por hora, só saber que ele existe. Vamos dar uma explorada aqui. Esse lugar aqui parece ser uma área meio complicada. Olha o tanto de guerreiro que tem ali. Tem um sino batendo. O negócio ali parece ser punk, viu? Bom, aqui a gente tá na área do cavaleiro, do cárcere, que a gente vai deixar pra depois, então começar mais ou menos daqui agora a explorar essas duas áreas aqui especificamente e ver o que tem por aqui. Ó, tem uma praia aqui. Vamos ver se a gente consegue descer nessa praia. Consegue. Só que parece que não tem nada por aqui. Parece ser uma praia meio vazia, deserta. Tem um monte de... de caveira, de bicho morto aqui. O que, que será isso? Ó. Runa de cobre. Sinistro esse lugar, hein? Uma costa marítima, literalmente. Tem uma casa aqui abandonada. Descansar. Dá pra chamar teu dragão no início? Ainda não. Tô upando pra hora que eu enfrentar ele conseguir matar. Salve, Matheus. Boa noite, seja bem-vindo. Bom, vamos conversar com esse cara aqui, ó. Não vejo um cliente há muito tempo. Como posso ajudar aqui no fim do mundo? Comprar. Opa. Prenda a cintura para iluminar o entorno. Oh, gostei disso aqui, hein? Uma ótima compra, hein? Que aí você não precisa usar a tocha. Espada colossal, 141 mais 31. Parece boa, hein? Parece até melhorzinha do que a que eu tenho no momento. Vamos ver se eu vou gastar umas runas aqui. Gastar umas runas. Comprar. Vamos lá. Vou comprar o lampião por 1800. Ah, essa espada aqui é até interessante, mas eu vou continuar o caminho por enquanto. E tem um bilhete aqui, mausoléu ambulante, ó, uma boa. A gente tem uma dica sobre aquele bicho ambulante lá. A
a safe journey. Localização exata. A gente tá na cabana do mercador ascético. Fica aqui ao sul, na região sul de Limgrave. Abaixo aqui da caverna da ala do mausoléu. Basicamente. Bom, daqui agora vamos dar uma olhada no bilhete que a gente comprou do vamos ver aqui. Inventar equipamentos, né? Como que a gente põe na cintura? Será que é aqui? Onde que eu equipo? Aquele lampião. Deixa eu ver aqui. Inventário. Ó, o lampião tá aqui. Usar. Aí, o lampião fica na nossa cintura. Só que eu não vou deixar o tempo inteiro, né? Não fica uma luz aqui desnecessária. Será que ele fica aí de qualquer jeito? Será que tem como eu remover ele? Deixa eu ver aqui. Como é que eu desequipo o lampião? Ah, é só usar novamente. Beleza. Quando eu entrar no lugar escuro, eu vou usar o lampião. Ok. Então a gente explorou essa área aqui. Bem afastada, diga-se de passagem. Dá pra gente continuar seguindo aqui. Mais um pouco. Tem aquele mausoléu ambulante. Mas antes... deixa eu ler o bilhete dele. Tá aqui, ó. Mausoléu ambulante. Para impedir a caminhada do mausoléu, você precisará limpar a área em volta dos pés dele primeiro. Ou seja, teremos que matar todos aqueles bichos que estão ali abaixo do pé dele. Ótima dica. Valeu, bilhete. Vamos lá. Vamos dar mais uma explorada aqui. Tem uma torre ali em cima, hein? Ó, tem uma espécie de cemitério aqui. Runa de pobre. Runa de periferia. Runa de periferia. Runa de pobre. Um monte de runa de pobre. Alguns lobos por aqui. Vamos subir ali para dar uma olhada no que tem nessa torre aqui. Rapaz, ó. Tem um cavaleiro ali. Parecem uns camponeses, né? Parece um cavaleiro sinistro ali, mano.
torre de retorno. Vou subir antes que esse cavaleiro venha. Será que eu consigo matar ele ali? Parece um bom lugar pra matar ele, hein? Ih, rapaz. Ele... Rapaz. Onde o cavaleiro tá, gente? Eu não sei se é bug. Eu só sei que se eu descer ali eu tô ferrado, velho. Olha só quem tá aqui, malandro. Oh, mata ele. Será que esse era o cara que jogava? Ah, mano, olha que maravilha. Esse era o cara que ficava jogando, ó. As coisas ali, ó, naquele campo. Ah, não, se bem que eu tô confundindo. Tinha um cara que jogava aqui, ó, daqui pra cá. A gente tá em outra área. Mas aqui deveria ter um também. Então estamos na torre de retorno. Vamos ver o que temos aqui. Ixi, mano. Capturado por uma armadilha. Não. Lendel, capital real. Eita, velho, que lugar é esse, velho? Meu Deus. Me tira daqui, cara. Tem um gigante ali. O que eu tô fazendo aqui? Eu consigo voltar? Não. Que legal. Olha isso aqui, meus amigos. Quê? Que é isso? Que é isso aqui? Rapaziada, será que eu tenho que matar esse bicho para eu conseguir voltar? Tem outro baú aqui, ó. Talismã de orvalho abençoado. Daqui a pouco eu vou olhar o que que é isso. Que isso, mano? A gente foi jogado na onde tem a árvore, será? Vamos ver aqui. E se eu passar na surdina, será que ele acorda? Deixa eu olhar aqui. Recupera os pontos de vida lentamente. Que roubo! Olha. Bem divertido, hein? Salve, Manoed. Talismã não ajuda contra ele?
Sempre tem dessas. Cara, acho pouco provável. É um talismã que volta à vida aos poucos. A gente acabou de cair numa armadilha que jogou a gente numa área completamente nova, que eu não tenho acesso a nada. Ah, eu posso voltar, galera. Ah, tá de boas, velho. Tá sossegado. Então vamos voltar para onde a gente tava. Tá de boa, eu posso viajar. Menos mal, hein? Vou voltar lá para aquela área agora. Vou direto para lá. Será que só tinha isso lá? Eu matei o cara que jogava. Matei o cara que jogava as flechas, né? Deixa eu ver se consigo tankar esse cavaleiro aqui. Tem que ir lá matar o cara lá. Tudo errado, calma aí. Meu Deus do céu. Meu Deus. Que burro. Que burro. Salve, mano pancada. Salve, Felipe Paixão. Meu Deus do céu, que foi isso? Reprovado! Reprovado total. Vamos lá. Será que o cara vai descer na escadinha e me sacanear de novo aqui, mano? É possível. Ai, que burro! Dá zero pra ele! Ainda não, ainda bem que não. Vamos, sobe, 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 sobe. Ó. Não sei se dá pra descobrir quando é armadilha, mas este baú aqui é uma armadilha. Será que a gente consegue usar esse arpão? Não, né?
Eita, tem um cara ali, velho. Tem que esperar ele subir. Eu ainda não fui lá não, vou querer matar o dragão. Se pá, a gente vai matar o dragão daqui a pouco. Por hora eu tô dando uma explorada no mapa. Olha o cara ali, mano. Será que eu posso cair por aqui? Já foi. Foi também. Cavaleiro, pode vir agora. Seta. Ó, tem um local aqui que a gente abre atalho, maravilha, para quando precisar voltar aqui. Ué, pensei que era um daqueles locais. Onde a gente tá no mapa? Será que tem alguma coisa ali embaixo? Cogumelo. Não esperava cogumelo, nem eu. Ainda mais um cara morto. Primeiramente cogumelo. Os caras ficaram grilados. Oh. E aqui? Ainda sem baú de tesouro. Tem alguma coisa ali pra baixo, né? Eita, cuidado. Bom, aqui tem um inimigo daqueles que são complicados. Deixa eu ver aqui. Ali tem um mausoléu que está se movimentando. Vamos dar uma investigada aqui nessa área.
Olha só, a gente tá no pé da árvore, mano. Caraca, a gente tá no pé da árvore dourada. Que isso? Estamos no pé térvore menor. Quase que eu fico intoxicado. Olha essa árvore, manos. Que isso, hein? Tem um sino tocando aqui. Quem tá tocando esse sino? Ah, tá vindo do mausoléu, eu acho. Bom, vamos ver se a gente consegue enxergar alguma coisa aqui. Olhando assim, parece que não tem muita coisa, né? Olha isso, essa é uma térvore menor, galera. Ou seja, essa é uma árvore menor. A árvore grande mesmo é aquela lá, ó. Corujão, corujão. Não é possível. Perto dessa árvore aqui tem que ter alguma coisa. Apesar de não ter nenhum indicativo de que tenha algo. E aqui eu já fui, né? Eu acho que aqui não tem, não vai ter muita coisa não. Opa, que é isso aqui? É um boss? Térvore menor. Eita, mano. Será que eu consigo tancar? Consegue sim, confia. Consegue. Eu vou dar só uma porrada nele só para ter uma noção de dano. Até que tira um dano, hein?
120 é alguma coisa. De 120 em 120 a galinha enche o papo, mano. Da mãe, filho da mãe, dá pra matar, não dá, pessoal? Se ele não ficar mais apelão daqui a pouco, olha, na parte de trás dele, ele é bem suscetível, hein? Ixi, tá ficando um modo apelão. Tava bom... Tava bom demais pra ser verdade. Tá quase, hein? Bora. Lascou. Morre. GG. GG. Tárvore menor. Derrotado. Quanto a gente vai ganhar? 3.600. Bolha de lágrima opala. É uma chave, cara. Lágrima de cristal rajada de carmesim. Opa. Vamos ver o que é isto.
Uau! Ó, restaura metade dos pontos de vida totais quando misturada com elixir. Restaura gradualmente os pontos de vida quando misturada com elixir. E temos uns pontinhos agora pra gente upar nosso personagem. Também, né? Catacumbala do mausoléu. Deixa eu ver um ponto aqui onde eu possa me recuperar. Usar esses pontos que a gente acabou de ganhar, né? Térvore menor. Na verdade, tem aquele ponto que, fica logo ali, né? É aqui, não é? Não. Calma aí. Olha minhas almas aqui. É ali, ó. Pega as suas runas que tu morreu ali. Até que tinha mais ou menos. Eu acho que eu morri duas vezes, né? Eu acho. Na primeira esqueci de pegar. Vamos ver se a gente sobe alguma coisa aqui agora. 3.600. Quebrar uma runa aqui. Subir de nível. Subir um pouco de vitalidade. Ou mais dano ainda.